Fala aí galera, beleza? Cooper aqui pra vocês, um gameplay muito importante pro canal. Sim, eu peguei o Score Streak secreto. Peguei no Call of Duty Black Ops 2. Já tenho muitos nukes no MW2, muitos moabs no MW3. E agora foi o meu primeiro Score Streak secreto no Black Ops 2. Eu acho que eu sou a segunda pessoa a pôr no YouTube isso, eu acho que o segundo brasileiro. Não sei se tem algum gringo, eu tentei pesquisar, mas não achei. Mas eu tenho confiança que eu sou o segundo brasileiro a pôr esse Score Streak secreto no YouTube. O primeiro foi o Adolphus. Quem não viu o vídeo do Adolphus, veja, porque ele explica tudo. O Score Streak secreto, na verdade, não é que nem o Nuke ou a Moab, que é uma bomba nuclear que explode tudo, mas e mata todas as pessoas. Mas ele é só um prêmio, na verdade. Você ganha um título e um emblema. E na hora você ganha só um challenge, nuclear. E você ganha um title que é muito foda. É da hora o title, eu gostei bastante. Peguei com a PDW, que também foi a arma que o Adolphus pegou. E essa arma, comecei a usar, eu já tava no nível 2, 3, eu acho que essa arma, eu não tava usando. Eu só tava usando a Vector por enquanto, já peguei ela Gold. E agora eu tô usando a PDW. Demorei pra colocar mais vídeo de Black Ops 2, eu pus o primeiro no canal, que eu foi uma partida que eu gravei ao vivo e eu tava jogando mal demais. Eu joguei muito mal e pus no canal mesmo assim. Mas tudo bem. E agora essa partida eu fiquei 47/0. 47 de streak. É muito kill. Foi uma das melhores partidas da minha vida e foi a minha melhor de Black Ops 2 até agora. Tá no comecinho, tô quase virando prestígio aí. E eu tô dando umas aceleradas que no primeiro round aí do Demolition eu acabei camperando bastante. Mas no segundo eu fiquei com a macaca e comecei a matar todo mundo. Mas é isso aí. E então as pessoas estão um pouco indignadas, porque ninguém sabia se tinha mesmo ou não. Hayashi tava falando, Adolphus, MX Digan, todo mundo. E o Adolphus falou que pegou, mas não é bem o Score Streak secreto. Na verdade é só um challenge mesmo. Mas que seja, eu fico feliz por ter pego, o Taito é muito legal mesmo. E essa partida, eu não sei se foi sorte, mas foi a, eu tava jogando o Kill Confirmed de Domination e tava jogando meio mal, não tava, tô me adaptando direito com o jogo. Mas aí eu resolvi jogar um Demolition, eu sei que Demolition tem muito viciado, mas já que eu tava jogando de manhã, era 9 da manhã, eu acho. Então eu acho que não tinha tanta gente. E achei uma sala que tinha todo mundo level baixo, é claro, tá todo mundo com level baixo, até eu com level baixo, porque só tenho 5 dias de Black Ops 2 por enquanto. E eu resolvi, eu tava querendo pegar o Warthog, acho que se fala Warthog, mas eu vou falar o Warthog. E aí eu peguei o Dragonfire, que batei bastante. E aí eu vi que quando acabou o primeiro round do Demolition, eu já tava 20/0. E eu fiquei, meu, 20/0? Eu fiquei, será que eu pego o negócio ou não? Porque eu não sabia se era só com o kill da arma, os 30 kills, ou se tinha que ser com um kill de, podia contar kill de coisa, de kill streak. Mas aí eu comecei a matar mais e morri com 47. Eu fiquei muito feliz, muito orgulhoso dessa partida, porque eu tava jogando mal pra caramba. E aí eu peguei essa partida, que eu fiquei com rate 47. Na hora eu já mandei um monte de mensagem pros meus amigos: ah, eu peguei os Score Streak secretos, não sei o que e tal. Eu tô muito feliz de ter pego e tá colocando no YouTube. E por isso, eu espero que vocês avaliem direito o vídeo pelo meu trabalho de ter pego, de ter tentado conseguir o Score Streak secreto pra mostrar aqui pra vocês. E aí tá acabando o primeiro round. E por favor, deixe seu like favorito, comente, se inscreva. Eu tô com 160 inscritos, quero muito chegar à meta de 200, porque eu sei que quando chegar uns 300 inscritos, aí o meu canal já vai ser considerado mais ou menos bom. Porque eu sei que tem gente que entra pra machinima nos 500 inscritos, imagina para as coisas menores, talvez. Então eu tô bem confiante. Essa hora eu fui usar o Warthog e eu tava 20/0 nessa hora. E aí os caras do meu time já estavam: oh meu, essa partida tá mó ruim, não sei o que, o cara só rouba kill. Eu falei: ah tá, tô quase pegando os caras do drink secreto. Eles falaram: ah, ele vai pegar Moab, não sei o que. Aí eu falei: ah, nem é Moab, né, mas tal. E aí esse segundo round do Demolition eu comecei a matar bem mais. E é mais pro finalzinho que eu comecei a matar mais. E eu tava avisando no canal, eu vou continuar com a série de Minecraft, de Skylander, mas eu vou focar muito no Black Ops 2. Se você tá gostando do vídeo de Black Ops 2, vai ter muito Black Ops 2 no canal ao longo do próximo, desse ano e no próximo ano, que vai ser a época do Black Ops 2. E
eu vou trazer, acho que, muitos gameplays de zombies, porque tem muitas curiosidades de zombies, que eu acho que vai ser bem legal trazer. Como construir as armas, equipar o ônibus, easter eggs, música. Isso eu acho que vai ser bem legal. Fica bem legal mesmo. Eu acho que muita gente pesquisa sobre zombies. Eu comprei o Season Pass. Quem não sabe, o Season Pass custa $50. Comprei via na PlayStation Store. E esse Season Pass te garante ter todos os map packs do Black Ops. Todos os map packs que vão estrear. Sendo que cada map pack vai custar $15, no total vão custar $60. E aí já tava falando, se você comprar o Season Pass, você tem uma economia de $10 e já tem garantido tudo. E eu também vou ter garantido no que tá uns zombies, por isso eu resolvi comprar. E uma coisa que eu fiquei muito indignado com o Black Ops 2, muito mesmo, é porque eu comprei na pré-estreia, pré-compra eu fiz. E quando eu fiz a pré-compra, eu ganhei o Nuketown dos 25. E eu adorei o Nuketown 2025. Eu sei que eu joguei 2, 3 dias só no Nuketown 2025. E aí, quando eu fui jogar de novo, um dia eu acordei e fui jogar, eu vi que não tava disponível. Tava lá Core, Hardcore, Combat Training e Party Games. E não tava a modalidade Nuketown. Eu achei, ah, que estranho. Não tá pondo. E essa hora eu tava matando muito, vocês estão vendo aí. E eu achei muito estranho isso. E aí, quando eu fui ver, meus amigos estavam conseguindo e eu vi que eu perdi o mapa. Tipo, simplesmente sumiu. E isso eu tô indignado, que eu queria muito jogar no Nuketown 2025, mas sumiu. Tentei baixar de novo, fiz download 5 vezes de novo, mas não deu certo. Mas paciência, eu tô jogando bem entre os outros mapas. E é isso. Obrigado por ter assistido o vídeo. Clique em gostei. Por favor, isso ajuda muito. Divulgue pros amigos. Fala, ó, tem um cara bom aí que tá jogando. Clique no favorito. Comente pra ver o que vocês acharam do vídeo. Se inscreva. Isso. Valeu, pessoal. Falou. Fui.